Estamos de volta com o Vale Urgente. Contar a história aqui, porque o Marmito entrou ontem e já está contando história pra caramba aqui, né, Djalma? Antes era você, né? O historiador, que eu fiz, tal, sou policial, aquela coisa toda. Então, o Marmito está me contando um negócio aqui que é interessante. Roubaram um amigo dele, roubaram o celular uma vez, roubaram o outro celular, levaram os celulares. E o mesmo cara. Aí quando teve, vou falar, quer saber, não vou comprar mais celular, não. Aí levaram a mochila, era um dia de prova, levaram a mochila dele, todos os livros de matemática. Eu perguntei pra ele, se o bandido leu todos os livros, ele deve ser hoje aqui um professor de matemática. Agora, se ele não leu, ou já morreu, ou deve estar preso, né? Nós tivemos no COP, o Centro Odontológico do Povo, essa empresa que patrocina o nosso programa. Muito obrigado aqui aos proprietários do Centro Odontológico do Povo por confiar no nosso trabalho. E é por isso que eu falo sempre do Cadican. É hora de você melhorar o seu sorriso ou restaurar o seu sorriso. Presta atenção. O Centro Odontológico do Povo investe a cada dia para melhor atender você. E agora trabalha com tecnologia alemã, um equipamento chamado Cadican, como explica o Dr. Paulo Godoy. Isso mesmo, Tony. O Cadican é um aparelho de última geração, da qual faz com que reabilitamos próteses fixas, das quais onlays, facetas, lentes de contatos e coroas. Com o Cadican, Tony, fazendo com que os pacientes tenham menor tempo de tratamento. Uma prótese que demoraria 30 dias, conseguimos produzir em 2 dias. Permite escanear copiando com 100% de precisão todos os dentes. Para isso, contamos com um scanner intraoral para registrar no programa da máquina as imagens em 3D que imediatamente são enviadas ao sistema do laboratório. Assim, a equipe do laboratório, em menos de 2 dias, nos envia todo o trabalho pronto. O COP tem a melhor qualidade e o preço que cabe no seu bolso. Centro Odontológico do Povo, o melhor lugar para você cuidar dos seus dentes. Centro Odontológico do Povo tem em Caraguá e tem também em São José dos Campos. Olha, durante esses dias, nós mostramos aqui e falamos também da situação de alguns presídios no Brasil e também na nossa região, né? Mas hoje, eu quero mostrar aqui no programa, para você entender um pouco, um projeto. A gente só fala, olha, tudo isso, gente, é gasto que se tem na tentativa de recuperar o preso. Só não se recupera quem não quer. Então, esse projeto, ele faz o quê? Ele diminui a pena das detentas. Isso é feito no presídio feminino. Para ajudar também na ressocialização. Ensina, eles aprendem, seguem um caminho para quando sair de lá, voltar para a sociedade numa boa. Confere aí, a reportagem é de Débora Carvalho. As grades separam as realidades. Do outro lado, o tempo passa devagar. Penitenciária Feminina 2 de Tremembé. O complexo feminino conta com 4 pavilhões, onde estão presas que cumprem regime fechado, semiaberto e detentas provisórias. De acordo com a Secretaria da Administração Penitenciária, a capacidade é para 796 e conta hoje com cerca de 890 mulheres. Para acelerar o acesso ao mundo de redescobertas e ajudar na ressocialização, as presas do P2 podem participar de projetos oferecidos no presídio. Entre os aliados, o livro. Dizem que a leitura faz você viajar sem sair do lugar. E aqui na Penitenciária Feminina 2 de Tremembé, 20 presas têm essa oportunidade. Elas fazem parte do Clube da Leitura, que ajuda também a remissão da pena. Funciona da seguinte maneira. A interna tem um mês para ler o livro proposto. Depois, junto com outras detentas, ela participa de um debate sobre a obra e, em seguida, escreve uma resenha. Além de embarcar em novas histórias, participar do projeto pode diminuir o tempo de permanência na prisão. Em um ano, a presa pode ler até 12 livros. Cada um reduz a pena em 4 dias. Resultado, quase 2 meses a menos de pena. Presa há 2 anos e 9 meses por tráfico de drogas, Lidiane participa do projeto
e compartilha a história do livro com outras presidiárias que não fazem parte da roda literária. Esse livro é o nono livro que eu estou lendo. Para mim foi muito importante, porque eu não gostava muito de leitura, meu forte mesmo é matemática, mas depois que eu comecei a ler, o livro foi bem mais aproveitoso para mim. Aprendi a me falar com as pessoas melhores, eu consigo me expressar melhor. Eu também posso ajudar minhas companheiras que estão lá no pavilhão. A diretora de educação do presídio explica como este projeto de leitura pode ajudar na ressocialização. Então isso muda a autoestima, muda o comportamento, a forma de pensar, porque o livro, o escritor dá o fim ao livro e elas podem reescrever o final da história. É assim que a Daisy pretende fazer quando terminar a pena por tráfico de drogas. Mãe de um filho de 13 anos, ela quer escrever uma nova história quando deixar a prisão. Eu também pretendo sair, terminar a fazer faculdade, biomedicina, o renovo, né? A gente tem que praticar o renovo aqui dentro, porque não adianta entrar e sair pior do que eu entrou. Eu pretendo sair melhor do que eu entrei. Que legal. Belo projeto. Tomara que, né, essas pessoas saiam realmente do presídio e consiga ingressar na sociedade, consiga melhorar de vida e deixar essa vida louca, né? Como chamam por aí. Porque ou vai preso ou morre. E como toda quinta-feira, né, a gente faz aqui o Você Não Vale Urgente, hoje não é diferente. Hoje nós vamos falar com um telespectador que ele passa a ser o nosso repórter a partir do momento que entra nesse nosso projeto. E hoje o problema é no bairro Industrial, município de Lorena, onde fica o Pare Zanini. Os moradores reclamam de muita sujeira e um terreno abandonado. Quem vai mostrar a situação pra gente disso aí, desse local, apagou tudo aí por conta do trovão, né? É o Luiz. Alô, Luiz Guilherme. Luiz Guilherme Souza. Agora que eu quero ver, quando apaga tudo, que eu quero ver se o sujeito é bom. Aí tem o jornalista e tem o apresentador de programa. Eu sou o apresentador. Tem condições de colocar o Zé Luiz aí para falar com a gente? Aqui é o Guilherme de Lorena. O pessoal, como é que faz, ó? Em vez de jogar lixo no lugar certo, aqui no bairro industrial. Só que tem um problema, não é só gente daqui, não. É gente de outros bairros também que fica jogando lixo aqui, ó. A gente pede uma providência só, que a prefeitura peça para que o dono do terreno mure esse terreno aqui, ó. Que a gente não aguenta mais. Peço aí o apoio de vocês aí, colaboração. Porque do jeito que tá aqui não dá mais não, ó. É água parada, lixo de tudo quanto é jeito, tem televisão, tem parte de vaso sanitário ali, ó. Do jeito que tá aqui não dá. E hoje eu tive dengue, não quero ter de novo não. Olha a água parada ali, ó. A nossa produção entrou em contato para saber aí, pediu uma nota para a prefeitura, né? E até agora não chegou nota não, né? Até agora não tem nenhuma nota da prefeitura para falar sobre esse assunto aí. Então, é o que eu falo, gente. Eu não quero dizer isso, né? Trocou a prefeitura. Não, porque se eu for eleito, vai mudar tudo. Aí, ó. Então, pessoal, tem um monte de jornalista recém-formado aí com uma vontade louca de trabalhar. Coloca essa molecada para trabalhar aí, que pelo menos eles vão mandar nota para, né? A função do sujeito é escrever uma nota e mandar para os órgãos de imprensa. Se nem isso o assessor de imprensa consegue fazer, pega seu banquinho e vai cantar em outra freguesia. Chama o intervalo aí.